flesh than his innocent eyes. Aloha, monitores de ondas, Rosa Norte, agora final de tarde, 18h30, um pouquinho mais talvez. As condições de vento permaneceram na mesma direção, as ondas permaneceram na mesma intensidade, hoje ela tinha um pouquinho mais de influência de sudeste com um período maior. Amanhã mantém praticamente da mesma forma, né? Então pode ser que amanhã a gente tenha as condições bem parecidas com a de hoje, tá? A gente deu uma olhada ali no WaveCheck e é exatamente isso que vai acontecer. A mesma direção, o mesmo tipo de vento, mesma direção de vento, mesma intensidade de ondulação. Então é isso aí. Segundo o monitoramento WaveCheck, realmente as condições serão bem parecidas com isso, então amanhã é dia de surf. Valeu, galera. Aloha. Little fist, then he's on his canines.